você tá aqui. Olha isso, minha mira ingrudável. Ave Mario. Oxi. Oi, meu nobre. O cara. Oi, meu nobre. Como você está? Tá bem? Mano, que fizeram com a minha sense, moleque? Invejaram essa porra, velho. Ah, invejaram nada, filho. O quê? 4-4 no outro. 7-7 marcado. Deitei um. Pá, deu outro. Show, tá aí dentro da minha casa. Mentira. Não, mano, eu dei só peito, cara. Eu dei só peito. Eu estraguei o clipe. Boa. Mano, se eu não pular e dar um capa nele, eu sou uma safadinha. Ah, eu acho que eu sou uma safadinha mesmo. Não sou uma safadinha, não. Deitei um. Pera aí, pô, que eu vou te pegar na paulada. Você vai conhecer a minha SVD. Minha SV. Vai, atira, atira. Dei, rapaziada. Deixa o likezão, me segue no Insta. Tá aparecendo aí na tela. Tamo junto, é nóis. Estreifa! Quem estreifa, toma! Ai, caliquinha! Rapaziada, já vai se inscrever no canal. Tamo junto, é nóis. Então, 500 mil. 500 mil. Eu... Já adianta, só falta o que pra me terminar. Chegou outro cara que tá com meu fundo. Até aqui. Nossa, esse cara... É o Dudu aqui no Harry Potter. Então. Só chama de Dudu. Me ruxando aqui, já é um Dudu. Relaxa, papai. E já não tá mais. Oxe, vem outro. Ave Maria, rapaziada, deixa o likezão, se inscreve no canal e me segue no Insta. Ai, deitou esse daqui? Hã? Deitou esse cara aqui. Deitei o da árvore. Vou botar aí, ó, 5-2. Amassados com sucesso. Já sabe. 5-9, meu cara. Vai vir em mim. Poxa, os caras vão vir agora em mim, mas vem. 5-2. Já fui de arrasta. Não cai demais. Tava aqui dentro. Eu pensei que passou. Outro cara chega no tiroleso. Tentei tiroleso. Aí eu queria o que sei. Ah, peraí, tem que deixar a mira aqui do lado. Peraí, vou pegar um pouquinho aqui. E amasso ele com sucesso. Vou pegar bolado, vou pegar boladinho. Já foi, só falta o peitinho.
Peguei bolado o Cleitinho. Não sabia que, o que colocar de ruim nela. E pensaram, pô, deixa eu botar. Pra quem, velho? Pô, menor, deixa eu falar um bagulho aqui com o meu público, meu cria. Aí tu mexe uma dessa? Cadê teu amigo? Aqui, danado. Aí, ó. Já tomou o famoso. A outra. Ai, calica. Manda dois peitones pra você aprender. Ah, tá de graça. Vem pro fight, então, se tu é malandro. Ele tá gelo verde? Tá. Eu vou ter que subir. Já tomou dele, então. Outro du comigo. Deitei o marcado atrás. Pois ela. Ela que te sustentará. Não tema, segue adiante. Oxe, meu celular travando, filho. Meu iPhone 20 Max Pro. Pro Super Hiper. Espera, eu tá vindo aí. Ah, beleza. Beleza, pô. Beleza, pô. Tu não morre não, cara. Beleza. Aí, filha da mãe. Beleza, pô. Morre não. Morrível. Mortal. Vem em mim, papito. Vem, vem, vem. Vai, vai. Bota a cara, moço. Ah, não, mano. Eu não vou morrer pro cara, não, né? Toma três já. Cadê todo? Morreu. Aqui comigo. Amassado com muito sucesso. Você tá de baixo? Sobe aqui. Agora você não rusha em mim, né? Agora tu não tem coragem, né? Mas pera aí que eu vou te pegar boladíssimo. Amassado, pra deixar de ser ruim. Rapaziada, já aparece um likezão. Tamo junto, é nóis. Logo na minha frente. Eu vou dar o capa nele. Eu tô rushando no foda esse aqui sem ver. Tem gelo, viu? Ave Maria. Ai, esse tomou, filho. Esse querido tomou, tá? Esse querido tomou, tá? Aqui na frente. Esse querido tomou muito, viado. Dei 39 na lagarto. Ah, não pega a move, pai. Ele não pega a move. Bora, viu? Ai. Pode cair. Ó, tem cara caindo aí agora, viu? Pode cair, pode cair. Tá caindo aí atrás do casinho onde tu tá. O que eu matei. Ó, oh, mano, a mira... Cadê? Cara. Cadê? Tá no barracão? Tá no barracão? Ah, ah, acabou tá no barracão? Tá no barracão? Aí, cadê? Cadê o barracão, rapaziada? Cadê o cara do barracão? Relaxa. Cadê tu? Cadê tu? Então vai, toma o teu, pô. Toma o teu. Não, deixa eu levantar, deixa eu levantar, deixa eu levantar. Deixa eu levantar, relaxa, relaxa. Eu vou brincar com ele, deixa eu brincar com ele. Pra deixar de ser ruim. Vai dar peito lá na casa da mãe Joana. Tá, cara, porque ele acha que eu... tá me rushando. Eu vou ficar em choque. É o Colin. Aí, ó. Vem, vai tomar o Sades. É a tropa da... É eles? Ai, menino. Ai, bebê, toma aí, pode escolher. Tu quer capa de carapina ou M10?
Ai, meu Deus, o cara aqui do lado, Red. Então. Eu não vi ele. 150. Meu Deus, Red do céu. Cadê? Vem. Vem tomar uma capinha. Tem outro. Tem aqui 19 de cima. Deitei o de cima. Preciso de pegar, vou pegar, hein. Olha, pulou aqui, mano. Achei, ó. Tá aqui, ó. Eita. Só pra aprender que comigo não se mexe. Só pra aprender que comigo não se mexe. Acabou o gelo. Tu jura? Pra mim. Se eu morrer, eu quero ser uma pipoca. Eu sou uma pipoca se eu morrer. Tem uma na esquerda, viu, pipoca? Tem. Eu sou uma pipoca aqui. Se eu morrer. Para de ser ruim. É de carapina sem bala. Mentira, menina. Tomei costa aí, ó. É uma menina aqui. Relaxa. Tudo nosso. Foi de arrasta pra cima, rapaziada. Vamos que vamos. Veja lá que a gente faz o impossível aqui. A gente aqui faz o impossível. Tá me amassando aqui. Deixa de ser bobo. Cadê tu? Entrou. Tá trancado, viu? Tinha se trancado, não sei se abriu. Deita em escola. Eu acho que o outro é um nerd que tá lá embaixo, velho. Não, acabou de vai em cima da casa ali, ó. Olha, tem outro aqui, ó, nessa miséria, mano. Pegou aí já. Não chato aqui não, meu parceiro. Não chato aqui não, meu parceiro. Pulou, cara. Maluco. Tá boa, amassou. Fugiu. Say it once, I'ma show you what it's best. If you want it bad,
Ô, dó de você. Tadinho do... Tem um... Tá na casa de madeira aí, teu lado. Uhum, já vi. Amassados com sucesso. Minha vida. Você vai tomar logo um ruchadão. Ai, meu Deus. Olha o jeito que ele vem ruxando igual um dragão. Ai, cuzão. Ai, agora ferrou. Tomei das costas. Tá, o das costas já tomou. Da frente também. Pra aprender que não pode. Não pode ruxar em mim. Massa, né? Vai da cara. Ai, meu Deus. Vamos ver aqui. Abrir é uma. Se abrir é uma. Ai, calica. Tomou as que dá. Mano, se eu perder... Se eu... Não é ele, não. Ah, seu ruim. Vem com nós, pô. Vem com nós. Ai, dale, dale, dale. Que mais? Ó, dois caras aqui comigo. Nossa, pode chamar de cheat. Pode chamar de cheat. Pode chamar de cheat, mano. Pode chamar de cheat, não tem como. Rapaziada, já deixa o likezão. Me segue no Insta sem se tá lá. Fechou? Cuidado com a cabeça, moço. Tapa 115. Amassado. E é um mopa. É isso, rapaziada. Vem deixando o like. É like, like, like. Amizade. Amassados com sucesso. Viado, os dois era pro teco. Eu buguei no gelo. Ô, baiano. Oxi! Oxi! Um moleque. Ele pula pra cima ali, velho. Deixa eu ver como que faz isso. Ah, tá. Não, cuidado, tem cara costa. Tomei costa. Matei costa. Matei o que se levantou. Humilde, deixou o cara se levantar pra ter chance. É isso, rapaziada, já. Tem um aqui, tem. Matei dois aqui. Ah, dá pra cair dele. Não dá não, viado. Todo mundo fechou? E pra quem tá chegando aí? Obrigado por abrir barracão pra mim. Muito obrigado, meu mano. Você é incrível. Minha visão tá um pouco turva, né? Tá meio embaçada, não tô conseguindo ver. Não atire em mim não, maluco. Tá pensando o quê? Aí ele, boy. Matei mais um. Certamente eu estou invisível.
Certamente eu estou visível. Eu não pinei nele, não. Vou tentar, vou dar um full vermelho nele aqui de MP5, mano. Vamos ver se dá certo. Full vermelho de MP5. Lógico que dá, pô. É o cor. Moleque, ó o full vermelho. Ó o full vermelho, troca. Ô, maluco. Vai ficar tacando granada aí, amigão. Eita porra. Vai tacar granada aí, meu parceiro. Calma lá. Tu não tem sim, mas ela tem, pô. A facada. Brincadeira. Tu podia ter saído vivo. Ah, tu tá aqui. Ah, tá. Achei que era o outro lá. De laranjinha. Vai, vai. Mira em mim, mira em mim. Vai, mira em mim. Tá, ele vai ficar estrefando igual uma ameba. Que nós vai ter que fazer o seguinte, mano. Tem uma granada? E ali já foi. Esse aqui também já foi. Esses caras são umas ameba, tropa. Esses caras são umas ameba, rapaziada. Já vou ler o chat aqui, já chega deixando o likezão. Se inscreve no canal se não for inscrito, ativa o sininho e tamo junto, rapaziada. Vamos. Sazora, boy. Sazora, vai. Ué, tira de novo. Tira de novo, tira. Capa trocada não dói, parceiro. Se quer dar e não quer tomar? Se quer dar, você fala, boy. O YouTube veio falar, pô, tamo, o pessoal tá gostando da live desse moleque. Vamos ajudar, vamos recomendar pra mais pessoas aí. E pra ajudar nós a crescer, fechou, família? Pra nós tá aqui produzindo cada vez mais conteúdo. Fazendo mais livezinha. Peraí que esse cara aqui é bom. Ele é bom, mas eu sou melhor. É, então. Eu tô dando teta no cara aqui. Olha lá. Eu tenho que parar de trocar no morro, porque aqui não dá pra botar gelo. Olha o full vermelho. O vermelho é que eu ia tomar, tá? Ah, deu um amarelinho, pô. Podia não. Vou parar de pular pra não tomar um 3 capas. Ah lá, achei. Ó, ele me viu também. A gente se viu, beleza? Quer brincar? Você quer fazer granada mesmo? Quer brincar de fazer granada, pô? Não vem brincar de fazer granada comigo não, rapaziada. Vocês são foda, rapaziada. Muito obrigado aí. Quem mandou a mãozinha aí. Toma, quem estrefa, toma. Ó, tá vindo. Quem estrefa, toma. Quem estrefa, toma. Eu avisei. Não vai reviver não, pô. Tô só atirando na esperança de matar. Agora eu achei. Agora eu vi, família. Oxe, esse cara. Você tá achando que eu vou entrar aí pra você me dar uma facada, é? Ah, moleque. Ah, nós não ganha na CMG, mas na carapina tá aqui, filho. Boa, rapaziada. Muito obrigado aí. Que... Vai, vem, puxa. Puxa. Não é homem, né? Onde? Eu vou me enfrentar como um homem. É melhor ter se escondido mesmo. Calma que é tudo nosso, família. Pode flodar aí, pode flodar a mãozinha, tropa. Floda a mãozinha que não vai dar buia aqui nessa bagaça. Quem estrifa, toma. Quem estrifa, toma. Já tô avisando. Quem estrefa troma, rapaziada, segue o pai, rapaziada, @cole1x,
deixa o likezão, se inscreve no canal. Tamo junto. É nóis, tropa. Tá, pô. Ai, essa foi sofrida, família. Essa foi sofrida, filho. Provavelmente Du. Tá, salvou. Vou fazer granada. Dá pra subir aqui no carro. Fiz granada. Cuidado, provavelmente é dois aí. Tá trancado aí. Ué? Boa, matei. Acho que não era... Ah, mano. Como se trai. Capa nele. Deixei um. Tá na... Já vi. Vai, abre. Deitei. Uai! Finalizando de trás. Ah, boa. Tem cara na frente, velho. Cuidado. Ah, tá aqui na minha frente. Um, dois aqui na minha frente. Deitei um. Puxando nele. Capa nesse. Um peito nele. Dei peito nele também. Amassei, só mais um. Ai, meu Deus, Hello Kit. Ó, esse último tá... Matei. Boa, amassou, moleque. É isso, rapaziada. Já começou assim, insanamente insano. Já deixa o likezão e segue nós no Insta, rapaziada. Colhe um chicles e... Sei lá. Tá, tá embaixo. Tá subindo os dois. Feito um. Até os dois. Chegou o cara. Tem dois aqui, Cole. Deu bem. Já vi. Meteu outro. Bateu. Bom, moleque. Amassou. Vambora. Sentos do homem tá em dia. Eita, ah, Mizé. Costa, Flex. Tem dois capas no das costas. Deitei um. Boa. Rush. Outro tá menos. Tem cara na minha direita aqui, viado. Dei dois capas no outro. Tem comigo, na árvore, tudo. Nossa, a capa tem que... Um pra cada. Derrubei aqui. Só comigo. É nóis, porra! Pega os homens, rapaziada, é os melhores que tá tendo. Não tem como, família. Dei capa aqui. Tem outro atrás aqui. Derrubei. Massei o outro aqui. Ué, tão trocando? Derrubei. Só amassar o outro. Massei. Boa, moleque, amassou. Bora aqui, bora, rapaziadinha. Tô bem, irmão. Graças a Deus. Recuperando os pontinhos. Botei um. Deu outro. Boa. Tomei. Amassado ele. É dois, é três. Oxi. E tem um já. Cai não. Oxi, eu caí. Tá tonto, pai? Ele tava comigo aqui também. Tá tonto, pai? Eu caí? Tá tonto? Dois caras aqui em cima. Kazeli. Tô puxando o guarita. Deitei um aqui. Deu bem o guarita. Boa. Morre não, doido. É difícil não morrer aqui, velho. Matei os dois aqui. Boa. Derrubei um. Matei os dois aqui. Tomara que te mate pra eu pegar a kill dos dois. Aqui tem um. Amassados com sucesso. Tamo junto, rapaziada. É nóis. Ah, de qualquer forma eu vou cair lá. Só tem dois caras aqui pra direita.
Eu tenho um já. Quem é o próximo? 16 vivos. Se tiver 17, tá na lojinha. Achei. Amassados com sucesso, rapaziada. Já mereja no likezão. Tamo junto, heróis. Então, vambora. Ah, tem hackdown aqui, velho. Tem hackdown aqui bolado. Entrou na coisa? Entrou. Aqui, ó. Tá aqui, tá aqui. Calma, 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 velho. Eu e tu, eu e tu. Cola pra fora aqui, cola pra fora aqui. Na hora que ele sair pra matar um, né, pega outro. Como? Já dá logo aqui. O amigo dele acabou de cair, já foi de arrasta. Ele já... Deitei um aqui. Matei outro. Caralho, velho, que fita. Vem, pô, vem. Horrível! Vem na minha, papai! Ó. Preciso de equipamento. Dropa até moeda pra tu salvar teu amigo. Você viu se não tinha massa? Bora, sai pra fora, filho! Você não vai tomar três capão? Acá, aqui. Bobão! Horrível! Você é fraco! Hack fracassado! Ruim! Oxe, ele levantou? Cadê? Deixa eu amassar os caras aqui. Parece que sim. Ele entrou pra dentro da loja. Deve ter salvado, deve ter salvado. Olha pro céu, olha pro céu. Matei. Fracassado. Vocês são fracos. Vocês são fracos, mano. Vem com nós, pô. Vem com nós, aqui nós mata hack, fechou? Já deixa o likezão, rapaziada. Pode vir, pô. Pode vir que vocês não aguentam, mano. Por tudo que é boteco. Hoje tô tomando o do dele, é? Não! Porra! Quase! Moleque! Avança gelo. Casa verde tem. Atira em mim, casa verde. Matei já os dois amassados com sucesso, rapaziada. Pô, tá a cara, vai tomar. Deitei um. Tá aqui na guarita? Tá. Ele, mano, tá pra mim, tá pra ele, meu Deus. Vou abrir, mano. Quem perder, perdeu. Não! Vai levantar não, cachorro! Vai levantar não, parceiro! Vai levantar não, meu parceiro! Eu não perco não, tropa, é isso! Amassados com sucesso! Amassados com sucesso! Vou? Vou! Vou os dois! Boa, moleque. Voa em mim. Ele tá de 12, cuidado. Finalizou, será? Finalizou. Amassa, Cole. Vem! Ruxa! Horrível! Ruxa! Ruim! Vem! Vem com o pai, pô! Vem com o pai! Vai lá do lado, manda voar, pô! Ai! Yeah. Um do rushando em mim. Sei que um vai tomar. Puta, só tem cara aqui comigo na ponte, já. É o do dele. Vou amassar ele aqui. Capa nele.
Cadê? Amassado, pai. Amassado com sucesso. Eles vão tentar, mas não vão conseguir, porque o Cole é o melhor que tá aqui. É, rapaziada. Vocês puxam a pena de vocês, mano. Que a tropa da vaca não desiste nunca, ó. Aquele cara ali vai. Ai, meu Deus. Cai, cai aqui. Postar bastante vídeo e tudo mais. Fazer bastante live e tal. Talvez a gente seja reconhecido alguma hora, tá ligado? Vou adicionar você. Triple kill. Vocês aí precisam sempre estar almoçando, assistindo Cousada Pelones. Mas esse cara já tá vindo muito de bocão, mano. Pô, quando tu dá um capa assim, não afoba, rapaziada. Não pode afobar. Mas nada é impossível. Só esse cara sair vivo. Olha esse doido. Pô, meu pitch. Nossa, R7 é peludo. Perdeu a chance de me amassar, rapaziada. Ele perdeu a chance de me amassar, família. Vamos que vamos aí, rapaziada. Não afobe, meu menino. Não afobe. Fica consciente. Tem capa pra todo mundo, relaxa. Tem capa. Aí é complicado. O cara é todo lagado, mano. Calma que você tá afobado, meu filho, calma. Poxa, sou cachorro doido, meu mano. Aí já tem o B de bui aí, tropa. Aqui, ó. Oxe, que é papai meu, que é doido. Que isso, meu parceiro? Que lagzinho, hein? Amassado com sucesso, família. Já vem deixando like, rapaziada. Já vem deixando like, fazendo aquela chuva de compartilhamento. A gente amassou, rapaziada. A gente amassou. Por favor, que você tenha gelo. Gado, surrado, tela quebrada. Sala da minha mãe, mano. Nem era nem meu. Fechava toda a partida. Fechava toda a partida, mano. Toda a partida ele fechava. Ai, meu Deus, eu vou ter que dar um tapa na cara desse cara, né, velho? Ah, tu rush agora treme? Tu rush agora treme, pô? Treme não! Treme não, meu parceiro! Treme não! Caraca, saí do negócio aqui. Meu Deus. Será que ele renasce agora, rapaziada?
Ué. Melhor do mundo. Oxe, é você que tá atrás dele. Oxe, tá atrás da árvore, menino. Calma, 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 calma. Filme da buia. Deixando like e flodando no chat, rapaziada. Opa. O cara é em cima. Mais um. Mais um aqui. Ué, vi alguma coisa ali? Eu achei que eu tava maluco, rapaziada, mas eu não estou. Então, rapaziada, já vai deixando o like, se inscreve no canal, me segue no Instagram, arroba HolinXZ, rapaziada, beleza? Me segue no Instagram muito aí. Vamos embora, rapaziada. 4. Você já gosta da minha essência, imagina ela 5 vezes melhor. Ó. Tá ligado? Desse jeitinho, família. Se estrefar, vai tomar. Quer me matar, tem que pegar aberto. Vai, de novo, de novo, de novo, de novo. Quem estrefa morre, rapaziada. Não pode estrefar com Cole, tropa. Não pode estrefar com Cole, mano. Não estrefa com Cole, mano. Não estrefa, cara. Você vai tomar se... Ah, tô tomando costa. Relaxa, rapaziada. Relaxa que quem tá ocuso. Posso estar cansado 20 horas de live que o pai ainda vai ter a melhor sense do mundo, rapaziada. Um cara aqui? Eu sou analógico mesmo e quem tá achando ruim, que tente ser mais analógico do que eu. Você tá bem aí, véi? Você tá bem aí? Vai rushar? Se for rushar, rusha logo. Ai. Não aprendi nunca, não. Não aprende que não pode estrefar no Cole, rapaziada. Eles não aprendem, então. Eles não aprendem que não pode estrefar no Cole, troca. Bora que bora. O cara tá pedindo pra morrer. Ui! Cadê, eu acho, troca? Na casa de madeira, vocês viram também? Tá vendo? Ele quer vir pro ladinho e atirar parado, família. Vocês não... Vocês só vão morrer, cara. Matar esse aqui logo. Vai, estreifa. Tá vendo? Se estreifar parado, rapaziada, vai tomar na cara. Que o rusha nele. Ó. Ah, esse sabe estreifar. Mas nem assim, tropa, ó. Nem assim, rapaziada. Não adianta, não adianta. Relaxa. Relaxa. Nem assim, nem assim. Calma, calma. Na hora certa. Na hora certa ele vai. Na hora certa eles vai, rapaziada. Deixa o likezão. Vamos ver, rapaziada, se o Elite saiu, tropa. Rapaziada, 2 pontos pro desafiante. Que isso? Bater 100 pessoas simultâneas, rapaziada. Quem puder compartilhar aí, mano. Vai ajudar demais, tropa. Olha lá. Eu sabia, filha. Ah, eu vi uma pessoazinha ali estranha. Tá mais difícil que essa. Ó. Ó, ó, ó o jeito que estreifa. Ó o jeito que estreifa, criança. Mano, já falei. 12 vivo. Já é realidade.
Então partiu ruxadão. A moto me atropelando. Ui, cai. Mentira. Seu like é muito importante, rapaziada, pro YouTube recomendar a nossa live, fechou? Então quando você dá o like, é como se você falasse pro YouTube, essa live aqui é muito boa, igual esse capa. E aí vale a pena recomendar. Oxi! Matei um. Morri pro gás, rapaziada. Ah, mano, foi quase. É isso, rapaziada. Não foi buiazão, mas... é tudo nosso, nada deles, família. É tudo nosso, nada deles. Tá vendo, rapaziada? Não estreifa. Falei pra vocês. Eu fui estreifar e fui amassado. Eu falei pra vocês. Não estreifa. É isso, família. Muito obrigado aí, quem ficou até agora. É, rapaziada. Pegamos aí. Desafiante, mano. Caralho. Depois de muito tempo, tropa. Caralho, vai se ferrar, mano. Muito obrigado aí, rapaziada, que compareceu. Vocês são foda demais. É isso, rapaziada. Depois de mais de 14 horas de live, pegamos desafiantezão aqui, rapaziada. 100 pessoas ao vivo aqui, mano. Caralho, muito bom. 590 likes, rapaziada. É nóis, mano. Tamo junto aí, rapaziada. Todo mundo que compareceu. Muito obrigado a vocês, rapaziada. Tamo junto. O cara é muito brabo, mano. O cara é muito brabo. Porra, é nóis, mano. É a tropa da vaca, caralho, que tá aqui, porra. Chuva de like aí, rapaziada. Chuva de like agora, rapaziada. Quero ver chuva de like. Chegou a hora. Solta o som. Rapaziada, comprar diamantes na Coda Shop é muito simples, rápido e fácil. No caso aqui, você escolhe o jogo que você quer. A gente escolheu o Free Fire. Aí você coloca o seu ID, escolhe a quantidade de diamantes que você quer, escolhe a forma de pagamento. Preenche esses campos com seus dados. Lembrando que você tem que ter mais de 18 anos para fazer as compras ou tem que estar acompanhado de um responsável. Faça a sua recarga clicando no primeiro link na descrição ou no comentário fixado. Vocês vão estar me ajudando demais. É isso, rapaziada. Muito obrigado. Até a próxima.